Salve, salve pessoal, DJ Filmaiará aqui. Hoje vou fazer o famoso riff do meme do caixão, Tony Mig, Astronomia. Vamos aí, vamos conferir como é que toca. Então pessoal, vamos lá, vamos começar aí pela subida, pra entrada, introdução até o riff principal, né? Então a gente começa aqui, ó. É isso aí pessoal, se vocês curtiram, dá aquele like bacana. Se quiser seguir, inscrever aí, dá um inscrito aí, ativa o sininho do canal. Em breve mais novidades da Dance Music, produções musicais e muito mais. Forte abraço.